Beleza? Vou fazer um conteúdo aqui pro canal. Eu tô saindo aqui do bairro Parque Imperial, bairrozinho aqui de Barueri, e tô voltando pro Polvilho, Cajamar. Vou filmar um pouquinho pra vocês, gerar um conteúdozinho aí pro canal. Beleza? Hoje é domingão. Esse lugar aqui, ele... dia de semana, qualquer dia da semana, ele é sempre um pouquinho conturbado, bastante carro, gente na rua. Vou filmar um pouquinho pra vocês. A escola Júlio Gomes Camisão, estudei aí quando era moleque. Embaçado, qualquer dia se encostar aqui tem congestionamento aí. Parou pra conversar, cara, aqui, ó. Você acredita? Onde tem a feira de domingo.
estrada ali agora. Pega desse lado aqui, cara. Thank you.
viagem. Chega a gritar. Quarta-feira a gente vai fazer a suspensão dianteira dele. A suspensãozinha aí já não tá segurando tanto, tá gritando pra caramba nas curvas. A gente vai colocar uma suspensão nova na frente. Depois a gente vai colocar uma suspensão ou Cofap ou Nakata atrás. Essa aqui eu vou colocar na dianteira, é uma suspensão importada, tá? Eu ainda não sei se é boa, colocar, fazer um teste, mas é nova, não é recondicionada nem manufaturada. Chega na terça-feira, provavelmente na quarta eu já troco ela. Pretendo aí colocar umas bobinas de R8, que as bobinas original do 150, elas são barrigudinhas e ela fica em contato ali com o cabeçote, elas trinca, tá? E não tem tanta eficiência assim, foi feita para um carro 150 cavalos, né? Não para um de 250. Então eu pretendo colocar as bobinas do R8, fazer uma adaptação aí na parte elétrica. Essa receita já é bem usada aí nos áudios, tá? Os caras substituem as bobinas originais pelas do R8, que é as bobinas vermelhas. Bobina que tem bastante eficiência. Conforme você vai mexendo em potência, alterando algumas coisas, você tem que ir subindo junto, tá? Suspensão, freio, parte de ignição, tá? Tem que ir melhorando junto. Acompanha não. A suspensão mesmo desse carro aqui, cara, é... eu tive que trocar várias vezes aí, tá? As buchas da bandeja estoura muito. Cheguei até a colocar de PU uma vez, mas aí eu consegui uma marca que ela não tem aquele patentezinho, ela é toda de borracha. Essa aí parou de estourar, tá? Parte de embreagem também foi difícil para acertar, porque a original tava sempre fritando. Tive que fazer algumas melhorias aí. Cheguei a colocar até de embreagem de cerâmica, mas a de cerâmica ela dá um tranco muito forte, tá? Logo quando eu fiz o remap nesse carro aqui, e ele tava com roda 18, o câmbio dele não durou nem 2 meses.
configuração nova, quebrou o buio todinho o câmbio. E eu tive que colocar as rodas 15 original. E evitar sair parado em arrancada, tá? Só colocar pressão mesmo com o carro quando ele estiver andando. Porque quando ele descola do chão, ele já tá andando. Se você sair com ele parado e sair fritando, você quebra o câmbio desse carro. Ele não aguenta. Esse carro, ele tá com 29 kg de torque. O original dele, se eu não me engano, é 26 ou é 25, 24 na verdade. Tá? Então o câmbio dele não tá preparado para receber essa pancada assim com ele parado. Então você põe o carro para andar e deixa ele esticar. Porque se ele descolar, ele já vai estar em movimento. E evitar também dar arrancada com ele em movimento, deixar a turbina estourar em lugar com muita ondulação. Porque se ele pegar um bump, cara, uma roda pular, sair do chão e mais que uma outra, na hora que ele bater no chão, ele vai quebrar o câmbio, tá? Não tem jeito. Não deixa fritar muito. E as fritadinhas é só em lugar que tem o asfalto esteja bem lisinho. Se tiver irregular, cara, ele pular, na hora que ele bater no chão, ele quebra. A suspensão com problema também, se ela tiver quicando, quebra câmbio também, tá? Então, o carro, quando ele é mexido, você tem que, além de você substituir algumas peças, você tem que saber andar com ele. A oficina é aqui, pessoal, ó, dentro do posto aqui, ó, minha oficina. A oficina é a autopeça junto, tá? Não vou parar aqui não, só amanhã. Amanhã a gente tá por aí, tem bastante trabalho pra fazer. Tô com o motor de um Golf GTI lá no chão, modelo 180. A gente vai montar num Golf Sapão que tá com motor SR 1.6. E é um projeto aí que a gente pretende tirar aí 300 cavalos, tá? Com a injeção programada. Aí tá indo um Garden aí, ó. O adesivo lá. Aí sim, hein? Aqui já é bairro de Cajamata. Aqui é Jardim Paraíso. Bairrozinho de Cajamar. Thank you.
4 aí, acho que ele é equipado com aquele motorzinho da BM THP 1.6. Já é o povilhão velho, centrinho aqui de Cajamá. Avenida, isso é maluco.
pessoal, então é isso. Vou ficar por aqui.